Brahmanandam Paramasukadam Kevalam Gyanamurtim Dvandvatitam Ganganasadrisham Tatvamasyadilaksham Ekam Nityam Vimalamachalam Sarvadisakshibhutam Bhavatitam Trigunarahitam Sadgurum tam namami. Querido buscador da verdade, bem-vindo. Esta obra que vamos avaliar é um dos diálogos mais sagrados, pois ele acontece entre dois seres despertos. Ashtavakra, que passa seus ensinamentos para todos aqueles que buscam liberdade, e o rei Janaka, que era discípulo de Ashtavakra e se autorrealizou, realizou o Self. Então, nesta obra, vocês vão ter acesso direto aos ensinamentos de um ser desperto para que também possam atingir a liberdade e a visão de qual é a experiência, por assim dizer, de um ser desperto, como é que ele vive, qual a sua experiência. Então, encham o vosso coração com devoção, com reverência, pois essa é a melhor forma destes ensinamentos brotarem dentro de vós, que todos vocês possam encontrar liberdade. Continuando com Ashtavakra Samhita, capítulo 14, Tranquilidade. Então, Janaka vai falar, continua a falar sobre o seu estado exaltado e tranquilidade fala da liberdade de desejos internos que impelem a ação ou de situações externas que impelem a ação. A capacidade, neste caso já não é uma capacidade, é um estado natural, porque é realização do self, autorrealização, né? Então, tranquilidade. Então, Janaka disse: tem realmente as suas memórias de vida mundana exauridas aquele que tem a mente vazia por natureza, que pensa nos objetos sensoriais involuntariamente e que está como se estivesse acordado, apesar de estar dormindo. Então, as memórias de vida são os karmas. Bons karmas, maus karmas, todo o estoque de karmas das diferentes vivências e tudo aquilo que eventualmente gera nascimento após nascimento e que mantém a continuidade da experiência individual. Essas são as memórias da vida mundana, no caso que ele se refere aqui, né? Portanto, tem realmente as suas memórias de vida mundana exauridas. Exauridas significa apagadas, né? Todos aqueles karmas desaparecem porque a realização de quem ele é aconteceu e já não há mais identificação ou associação ou dissociação com o complexo corpo-mente, pois ele é inexistente, né? Então, a partir do momento que se dá a autorrealização, todas essas memórias, todos os karmas são exauridos, exceto o Prarabdha, como já falámos, né? Que tem a mente vazia por natureza. A mente vazia por natureza significa a ausência de desejos e sanskaras, aquilo que obriga, impele à repetição de determinados comportamentos. Então, aquele que tem a mente vazia por natureza significa aquele que já não tem mais desejos, nem impressões, nem compulsões. Aquele que chegou na autorrealização. Que pensa nos objetos sensoriais involuntariamente.
Involuntariamente significa ele não anda a pensar neles voluntariamente como uma necessidade. Enquanto o karma prarabdha estiver em efeito, o karma prarabdha é aquele karma que deu origem a este corpo, à vida deste corpo, e é ele que será responsável pela morte deste corpo, pelo término do corpo. E enquanto ele durar, esse é o único karma que vai até ao final, o desta vida, e enquanto ele durar, o iluminado continuará consciente, tendo a percepção do mundo, da tridimensionalidade da forma como ela se apresenta, apenas não estabelecerá a relação que uma pessoa comum estabelece com todas essas coisas. E que está como se tivesse acordado, apesar de estar dormindo. Então, alguém que chega na autorrealização deixa de ser um alguém, passa a ser o self exclusivamente, né? E o self, o despertar, o despertado, não está mais sujeito às circunstâncias em que o corpo se encontra. Então, quer o corpo esteja acordado, quer o corpo esteja a dormir, não faz diferença nenhuma na autorrealização. O autorrealizado não é o corpo, nem aquele, nem nenhum outro. Quando o desejo derreteu, onde estão as minhas riquezas? Onde estão os meus amigos? Onde estão os ladrões na forma de objetos sensoriais? Onde estão as escrituras? Onde está o conhecimento? Então, quando o desejo derreteu, aquilo que me ligava ao mundo, que me levava a atribuir importância e a fazer distinções entre bom e mau, certo e errado, quando esse desejo derreteu, ou seja, acabou pela autorrealização, pelo inundar da consciência individual com o todo, com a totalidade, com a realização do self, onde estão as minhas riquezas? Nada existe além de mim. Então, os objetos que eu considerava riquezas, onde estão? Não existem mais. Primeiro, porque não existem nem nunca existiram. Segundo, se existissem, não teriam valor nenhum para aquele que tem tudo ou é tudo. Então, essas riquezas desaparecem. Onde estão os meus amigos? O conceito de amigos deixa de ser possível, porque não existe ninguém mais além de mim. E quando se fala em amigos, fala-se também em inimigos ou indiferentes. É a mesma coisa. Sumiram. Onde estão os ladrões na forma de objetos sensoriais? Então, os objetos sensoriais são comumente chamados de ladrões, ladrões da atenção. A atenção que deveria ir para o self, para a autorrealização, é roubada pelos objetos sensoriais, pela compulsão do desejo em relação aos objetos sensoriais. Após a autorrealização, é sabido, é certo, que nada existe além do self. Não existe nenhum objeto sensorial. E não há nada que eles possam roubar, pois a realização do self já aconteceu. Não, tanto nem existe nada além do self que possa desviar a atenção, nem existe alguém para que a sua atenção seja desviada. Só existe o self. Onde estão as escrituras? Então, as escrituras normalmente elas têm uma série de regras de conduta, de prescrições para o buscador da verdade. Para aquele de autorrealização, para quem já realizou o self, essas instruções são irrelevantes, pois elas são feitas para aquele que está sob a ilusão, para o iludido, para o que não realizou o self.
e são muito importantes para ele. Então, ele não está a desconsiderar nada disto como uma prescrição, como uma fórmula de autorrealização. Ele está a falar sobre o seu estado de autorrealizado. E para ele, as prescrições, as orientações das escrituras já não fazem sentido nenhum, mas continuam fazendo todo o sentido para aqueles que ainda não chegaram na autorrealização. E onde está o conhecimento? O verdadeiro conhecimento é o conhecimento direto da autorrealização. Agora, o conhecimento mundano ou conhecimento espiritual, tudo isso desaparece com a autorrealização. Porque pois todas essas coisas só apontam para algo, para uma direção. Elas não são algo, não levam lá, mas apontam. Esse é o seu papel. E esse é o papel que elas cumprem. Mas para aquele que chegou na autorrealização, tudo isso desaparece, fica sem sentido, sem valor. Não há necessidade nenhuma. Então, mais uma vez, não é uma prescrição para de regra de conduta para um buscador da verdade. É a descrição do estado de um desperto. Como eu realizei o Self Supremo, que é a testemunha e o Senhor, me tornei indiferente a ambos, escravidão e liberdade. Eu não sinto qualquer ansiedade pela emancipação. Mais uma vez, ele está a falar do seu estado de autorrealização, de realização do Self. Não está a prescrever ensinamentos espirituais, não é? Então, mais ou menos, o que está aqui é quase como dizer: após um grande banquete, eu não tenho fome nenhuma, não tenho vontade de pensar em comida, nem ansiedade em procurar comida. Já o homem que está cheio de fome, a sua ansiedade por buscar comida é o que o impele a buscar comida. Então, aquele que realiza o Self Supremo, que é a testemunha e o Senhor, ambos, não é? Se torna indiferente a ambos, escravidão ou liberdade, pois não há mais nem associação com o corpo, nem dissociação com o corpo. Não há uma relação com o corpo. O corpo simplesmente não existe. Só existe o self. Ele não sente nenhuma ansiedade pela emancipação, pois essa ansiedade era do complexo corpo-mente, impelido pelo grande propósito da vida humana, que é a autorrealização. Quando é atingido, tudo isso cessa. Para aquele que ainda está sob o efeito da ilusão, que ainda não chegou na autorrealização, essa ansiedade pela emancipação é o seu combustível para andar. Se vai imitar o realizado e colocar essa ansiedade para o lado, vai ficar exatamente na mesma. As diferentes condições daquele que é internamente livre de dúvidas e externamente se move a seu bel prazer, tal qual uma pessoa iludida, apenas podem ser entendidas por outros como ele. Então, as diferentes condições daquele que é internamente livre de dúvidas. Aquele que é internamente livre de dúvidas é aquele que realizou o self, que chegou na autorrealização. Todos os outros têm dúvidas. Se bem que, né, fazendo um à parte, muitas vezes, quando um buscador me aborda, eu pergunto quais são as suas dúvidas. E esta pergunta é muito interessante, porque se ele responde que não tem dúvidas, significa, se não é autorrealizado, significa, tá, que ele não está colocando o esforço necessário na sua busca por liberdade.
Ele não está querendo ainda muito. Porque aquele que está querendo muito e está colocando todo o esforço no seu processo de liberdade, ele vai ter dúvidas. Vão surgir obstáculos, dificuldades que ele não vai conseguir passar e vai ter dúvidas para ajudar nesse sentido. Fora isso, aquele que realmente não tem dúvidas é aquele que chegou na autorrealização. Todas as suas perguntas desapareceram, tudo desapareceu. A realização da verdade é uma realidade. A satisfação, o contentamento, a realização se deu, não há mais dúvidas. Portanto, as diferentes condições daquele que é internamente livre de dúvidas, já falámos, externamente se move a seu belo prazer, tal qual uma pessoa iludida. Apenas podem ser entendidas por outros como ele. Então, mover-se externamente a seu belo prazer, tal qual uma pessoa iludida. Quem olha de fora para aquilo a que chamam ser desperto, mas não é porque ele não é o corpo, não é? Ele imagina, ele vai ver, normalmente, comportamentos semelhantes a uma pessoa iludida. Como diferenciar? Aqui diz claramente que não tem como diferenciar. Apenas podem ser compreendidas por outros como ele, por outros que tenham chegado na autorrealização também. Quem não é realizado não tem como entender e vai estar sujeito apenas aos seus julgamentos e às suas necessidades. Se o buscador quiser justificar que aquele ser que está a observar não é um mestre desperto, ele vai pegar certos comportamentos que apontem isso. Se ele quiser justificar que aquele ser é um ser desperto, ele vai pegar certos comportamentos que evidenciem isso. Do ponto de vista do desperto, se para ele ainda faz parte o ensinar, o receber discípulos, o direcionar para a liberdade, ele poderá adotar comportamentos que os discípulos identifiquem facilmente e que sintam confiança. Mas, por outro lado, dependendo também do que nos estivermos a referir, e aí eu também já não posso entrar, né? O mestre poderá adotar, o desperto poderá adotar comportamentos opostos àquilo que se espera de um ser desperto. Ou no caso do que estamos aqui observando, né, seria um ser desperto que não tem, que simplesmente está no aguardo, se é que isso existe, mas pronto, está no aguardo do término do karma prarabdha, ou seja, a morte do corpo. E o corpo é simplesmente movido por esse prarabdha, por esse karma prarabdha. Então, por fora, vai parecer igual a uma outra pessoa qualquer. E aqui fala claramente que apenas alguém como ele, um outro ser desperto, pode entender. E isto é muito importante para aqueles que buscam a confirmação se é um mestre, se não é um mestre, etc. E não tem como ter confirmação dessa forma. A confirmação possível, ela tem uma forma, é importante, mas não é através de processos de raciocínio. Mas sim através da vida do teu processo. Então, aquele que quer, e não importa saber se aquele é um mestre, se o outro não é, não importa. O que importa saber é quem é o teu mestre. Onde está aquele que te vai guiar? E aí é pelo intensificar das tuas práticas espirituais, mostrando através do tempo que dás para isso, qual é a tua seriedade. E aquele que está em busca de liberdade de forma séria, ele não tem tempo a perder. Todo o seu tempo é para aquilo. Ele intensifica, intensifica, até que de dentro do fogo e da vida do seu processo, a ponte é ali, é aquele. Essa é a forma de saber. Muito bem.
Om Purnamada Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadayam Purnamevavashishyate. Om Shanti Shanti Shanti.